Estamos aqui na Cachoeira das Lajes. E aí, o que você tá achando aí do local aí? Cachoeira das Lajes aí, garoto? Aqui o local. Curti demais, Thiago. Aqui a Bilinha aqui, ó, preparando aqui a carne, né? Vou mostrar a carne pra vocês aqui. São Luís do Norte, né? Oi, é foto? Não, filmagem. Oi, Filmando oi, aqui, oi, aí a oi. galera. Tia Bilinha preparou a comida aqui, preparou Valendo. Olha que várias delícia. coisas. A mãe do Deixa Jacques aí também, dentro mesmo, né? linguiça, né? Ô Jaxeiras, pode falar alguma coisa aí, garoto? Tá top demais, moço. Pode falar alguma coisa aí, com as câmeras aí. Uai, vamos que vamos aqui, cara. Vamos comer que a barriga tá com fome. Você vai falar o que você fez lá nas pedras, não? Gostosa. Rapaz, no pior que nós não podemos falar, moço. Eu te amo com você. Pois é, galera, estamos aqui, ó, no Cachoeira das Lajes, aqui, ó. Só curtindo aqui com a natureza, curtindo o horário de almoço aí, galera, ó. Tá muito gostoso. Agora aqui é o momento de descanso, galera, aqui, ó, do Descansa. Cachoeira das Lajes. Cerveja Galícia. Olha, mano. A Bilinha. Daqui 10 anos eu vou olhar. Tá não, mas eu tava nova. Achar que eu era nova. Pior que qualquer tantinho a gente fala, né? Você já tava olhando imagem minha de 5 anos atrás, não, mas eu tava magro. Não, eu não tiro muito longe, não. Aquelas fotos da formatura da Lorena, que tava você, a Miriam, eu. E você, o magrinho, Thiago. Pois é. É filmagem, Jéssica. Ah, então, tô posando pra foto à toa aqui. Eu te E mostro eu bem vou comer que tá normalmente. gostoso. Aqui. Parabéns aí, a Miriam, Lorena, minha mãe, Thiago, churrasqueiro. Só curtindo um sono aqui agora. Sono galício, né? Só curtindo um sono aqui agora. Olha lá. A Bilinha tá tomando uma Coca-Cola. Olha lá. Coca-Cola do lado, ó. Olha que beleza. Uma vez, tá gravando, ó. Então, o que é que nós vamos fazer agora, Jackson? Vamos descer aqui na escorregador Galício. Beleza. Tamo aí, galera. Olha lá. Deixa eu filmar um pouco. E aí, Miriam? O que? Tá gelado? Ixi, então vai ser ruim, hein? Cristiane tomando um sol. Aqui mesmo, lá. Aí pode tomar. Aqui, ó.
nesse momento eu vou acordar umas pessoas ali. Vou acordar a tia Bilinha, eu vou acordar ela. Colocar o quê? Manda um oi aí, ó. E aí, galera? Só de boa? Estamos aqui curtindo uma preguiça aqui nessa... Entrar na H1N1 aí, ó. Furar o quê? Ah, você tá pouco. Deve ser macumba, né? Deve ser macumba. Vazamento de água, fumação de um queijo, vazar. Eu no nariz. Bolagem na mira. Bora.
Pronto? Pronto. E lá é grande.